Fala, gente bonita do nosso canal. E aí, como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Olha só essa igreja linda, gente. A igreja de Santo Antônio, datada de 1887, quase 200 anos aí, hein? Linda demais, gente. Essa igreja que fica localizada em Catuama, nessa praia, olha. Olha só, além da igreja, você ainda consegue desfrutar dessa praia paradisíaca, gente. Olha que lindo. Imagina, você vem aqui com a sua família visitar esse lugar histórico, né? Imagina aí, desde 1887 que essa igreja está aqui. Tem até ali um trailerzinho do reggae. Eita, I wanna love you. E essa é a praia de Catuama, gente. Uma das praias mais procuradas para os veraneios e também as pessoas aí que gostam de romper ano aqui, olha. Época de ano novo aqui. É muito massa, gente. É muito animado. Catuama, que é um bairro praieiro de Goiânia, da cidade de Goiânia, que fica em Pernambuco. E aqui as pessoas de final de ano vêm rompendo aqui, é muita gente, gente mesmo. E é bem animado, vem bastante bandas, tem bastante festas aqui. Povo bem festivo, né? Eu não acho muito legal dessa praia aqui. Não sei essa exclusiva, mas ali mais pra lá é muita pedra. Eu acho que até o nome que deu-se a essa localidade, Ponta de Pedra, deve ser porque tem bastante ponta de pedras aqui embaixo. Não sei se é pedra de construção, mas dura bastante pés. Fora isso, é uma linda praia aí para você visitar. Praia de Catuama. Os bares estão tudo vazio, porque hoje é dia de semana, né? Hoje é quarta-feira. Então não tem muito movimento. É mais final de semana, épocas de festa e também de feriado. Legal, hein? É um cachorro com uma preguiça retada. Não quer nada. Vai tomar uma cervejinha, Loris? Olha a jangada ali. Minha jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar, meu bem querer. E aí, você gostou dessa praia? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. A praia de Catuama. Encontro você no próximo vídeo. Tchau!